Na praia de dentro tem areia, na praia de fora tem o mar. Um boto casado com sereia navega num rio pelo mar. O corpo de um bicho deu na praia e a alma perdida quer voltar. Caranguejo conversa com a raia, marcando a viagem pelo ar. Ainda ontem vim de lá do Pilar. Ainda ontem vim de lá do Pilar. Já tô com vontade de ir por aí. Ontem vim de lá do Pilar. Ontem vim de lá do Pilar, com vontade de ir por aí. Na ilha deserta o sol desmaia. Do alto do morro vê-se o mar. Papagaio discute com jandaia se o homem foi feito para voar. Cristina, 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 desperta, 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 vem cá. Ah, ah, Inhambu cantou lá na floresta e o velho Jereba fez-se ao ar. Sapo querendo entrar na festa, viola pesada pra voar. Ainda ontem vim de lá do Pilar, ainda ontem vim de lá do Pilar, já tô com vontade de ir por aí. Ontem vim de lá do Pilar, ontem vim de lá do Pilar, com vontade de ir por aí. Camiranga, urubu, mestre do vento, urubu caçador, mestre do ar, urutau cantando num lamento, pra lua redonda navegar. Ainda ontem vim de lá do Pilar, ainda ontem vim de lá do Pilar, já tô com vontade de ir por aí. Ontem vim de lá do Pilar, ontem vim de lá do Pilar, com vontade de ir por aí. Ah, ah, na enseada negra, vista em sonho, dorme um veleiro sobre o mar. No espelho das águas refletido, navega um veleiro pelo ar. Sou do canto, sou poeta e escritor. Sejam todos muito bem-vindos. Aqui é o meu programa Som Inverso no YouTube. Peço a todos vocês que gostarem desse vídeo, que compartilhem o vídeo, que curtam o vídeo, que se inscrevam no canal e que também comentem neste vídeo. A canção que eu li agora há pouco é chamada de O Boto e faz parte e abre também esse disco aqui, Urubu, de 1976, do nosso grande Antônio Carlos Brasileiro de Almeida Jobim, também conhecido como Tom Jobim. O disco Urubu foi gravado nos estúdios da Columbia, na cidade de Nova York, nos Estados Unidos. O engenheiro de gravação foi Frank Laico. A pintura e o desenho de encarte foi feito por Paulo Jobim. As fotografias de capa, contracapa, etc. foram feitas por Raymond Ross e Januário Garcia, alguns músicos que participam desse disco. Ron Carter no contrabaixo.
João Palma na bateria, Ray Armando na percussão, Antônio Carlos Jobim no piano e no piano elétrico Fender Rhodes. E é interessante que à época desse disco, Tom estava sofrendo de uma paixão pelo piano eletrônico, uma paixão intensa e de curta duração. Mas o piano Fender Rhodes entrou na gravação desse disco e é perceptível ao longo de algumas faixas, de algumas músicas. Esse disco Urubu possui 2 capas. A nacional brasileira é esta aqui. A capa da versão estadunidense é esta aqui. O disco Urubu originalmente iria se chamar Boto, que é quase o nome da primeira faixa, a primeira música, O Boto. Esta música que eu recitei na abertura deste programa é uma parceria, digamos assim, póstuma entre Tom Jobim, Jararaca, que é o apelido do famoso José Rodrigues Calazans, Zé do Bambo e Augusto Calheiros. Curiosamente, os créditos apontam uma parceria apenas de Tom Jobim e Jararaca. Mas, da onde veio essa parceria? Na verdade, a única participação do Jararaca e dos outros 2 compositores nessa faixa está relacionada ao estribilho de uma velha canção do trio, um rojão, que é um tipo de baião de viola, chamado No Pilar. Tom Jobim pegou este rojão, este baião de viola, cujos versos são os seguintes: ainda ontem vim de lá do Pilar, ainda ontem vim de lá do Pilar, já tô com vontade de ir por aí. Ontem vim de lá do Pilar, ontem vim de lá do Pilar, com vontade de ir por aí. E acrescentou a música inteira, a música sua, tanto quanto a parte da música quanto a parte da letra, o boto. Então toda vez que você escuta esse Ontem Vim de Lá do Pilar, essa é a parceria póstuma do trio com o Tom Jobim. O resto, a música toda, o boto foi, tanto música como letra, foi composta e escrita pelo Tom Jobim. Antes de falar um pouquinho mais sobre o boto, falarei sobre o nome do disco, né? Como eu disse, o disco iria se chamar Boto, mas acabou se chamando Urubu. É uma certa espécie de homenagem que Tom Jobim fez ao tão mal visto bicho, urubu, e também uma certa espécie de crítica que Tom Jobim fez ao bicho homem. Urubu, um santo lixeiro, e o homem, alguém que suja, que destrói, que polui. É uma homenagem, entre aspas, singela e também um recado, uma crítica a nós, humanos, e um certo olhar poético e justo ao bicho, urubu. Esse disco Urubu foi o segundo, primeiro foi o Matita Perê, a ser produzido pelo Tom Jobim. A canção Boto é uma espécie de baião praieiro, repleno de referências a pássaros, inhambu, papagaio, jandaia e o próprio urubu.
É uma música que começa com um toque de berimbau, termina com uma espécie de tiro ou explosão. Tom Jobim e Miúcha cantam com vozes em surdina. E esta canção, essa música, por muitas vezes ocupa e atinge alturas por onde somente os pássaros, com suas asas, costumam circular. É uma letra surrealista, mais uma mensagem, digamos assim, seguindo a tendência do nome do disco e também seguindo a tendência da força na linguagem, que Tom Jobim deixou mais às claras no disco anterior, Matita Perê. Como eu falei nos 2 últimos programas, deixarei aqui na descrição deste vídeo o link para os meus 2 últimos programas que falam sobre o disco Matita Perê. Depois dessa viagem surrealista feita por Tom Jobim, chegamos à segunda faixa do disco, a linda canção Lígia. Essa canção, essa música tem uma história muito interessante, que na verdade ela sempre foi creditada como sendo apenas do Tom Jobim. Na verdade a música é do Tom Jobim, a letra também de uma certa maneira é do Tom Jobim, mas há alguns retoques e trechos na letra feitos pelo Chico Buarque. Sim, pelo Chico Buarque, que não é creditado nesta música em nenhuma vez que ela é gravada ou executada, por causa da seguinte história. Em 1974, Chico Buarque lançou um disco chamado Sinal Fechado. Nesse disco, Chico Buarque gravou, cantou composições de outros compositores. Em uma música dele. Eu falo dele porque há uma música dele feita com pseudônimo, que eu abordarei e falarei desse disco e dessa música num futuro programa. Mas nesse disco, Sinal Fechado, Chico Buarque canta Lígia. E ele pediu para o Tom Jobim que não queria incluir o nome dele na parceria. Então, a música, a canção, ficou sendo apenas do Tom Jobim. Lerei agora para vocês a versão primeira da letra feita pelo Tom Jobim, depois depois a segunda versão da letra feita pelo Tom Jobim, com algumas ideias e alguns rascunhos do Chico Buarque. Primeira versão. Eu nunca sonhei com você, nunca fui ao cinema. Não gosto de samba, não vou a Ipanema. Não gosto de chuva, nem gosto de sol. Eu nunca te telefonei. Para que se eu sabia? Eu jamais tentei e jamais ousaria as bobagens de amor que aprendi com você. Não, Lígia, Lígia. Sair com você de mãos dadas na tarde serena, um chopp gelado num bar de Ipanema, andar pela praia até o Leblon. Eu nunca me apaixonei. Eu jamais poderia casar com você. Fatalmente eu iria sofrer tanta dor para no fim te perder. Lígia, Lígia. Você se aproxima de mim com esses modos estranhos. Eu digo que sim, mas seus olhos castanhos me metem mais medo que um raio de sol. Lígia, Lígia. Segunda versão, com alguns toques de Chico Buarque. Eu nunca sonhei com você, nunca fui ao cinema, não gosto de samba, não vou a Ipanema. Não gosto de chuva, nem gosto de sol. E quando eu lhe telefonei, desliguei. Foi engano. Seu nome eu não sei. Esqueci no piano as bobagens de amor que eu iria dizer. Não, Lígia,
Lígia. Eu nunca quis tê-la ao meu lado, num fim de semana, um chopp gelado em Copacabana, andar pela praia até o Leblon. E quando eu me apaixonei, não passou de ilusão. O seu nome rasguei, fiz um samba-canção das mentiras de amor que aprendi com você. É, Lígia, Lígia. E quando você me envolver nos seus braços serenos, eu vou me render, mas seus olhos morenos me metem mais medo que um raio de sol. Lígia, Lígia. Outra curiosidade sobre essa música é que houve um certo namoro, tanto por parte de Tom Jobim como de Roberto Carlos, para o Roberto Carlos gravá-la à época, nos anos 70 do século passado. Gravá-la em algum disco seu. Ela é uma canção que dialoga com muitas músicas que o Roberto Carlos estava cantando e compondo nessa época, na década de 70. Tom e Roberto cantaram Lígia em especiais do Roberto Carlos, aqueles famosos especiais de fim de ano. Mas Roberto somente gravou esta música no ano de 2008, quando ele e Caetano Veloso gravaram um disco, na verdade é o registro de um show feito em homenagem ao Tom Jobim. E é uma gravação muito bonita, que faz, inclusive, que recorda da participação do Tom Jobim em um especial do Roberto Carlos. A faixa seguinte do disco Urubu é a música Correnteza, parceria antiga de Tom Jobim e Luiz Bonfá. E não se sabe de certo quem fez o que nessa música. É bem provável que tanto Tom como Luiz Bonfá fizeram letra e música. Agora, qual parte da letra e qual parte da música cada um fez, infelizmente, não se sabe. Ângela, música e letra de Tom Jobim. Percebemos novamente a alta qualidade de letrista que o Tom Jobim tem. Depois de Ângela, chegamos à parte instrumental do disco, que começa com, na minha opinião, uma das mais lindas músicas já compostas. A famosa Saudade do Brasil. É uma música que tem uma história também interessante. Tom Jobim leu numa faca o famoso Made in Brazil, quando estava hospedado num hotel em Nova York, e utilizou essa faca para cortar carnes. A partir desta frase, Tom Jobim teve a ideia de compor essa, repito, maravilhosa música. Outra curiosidade sobre essa música é que após o último take de gravação dela no disco Urubu, os músicos da Sinfônica de Nova York que estavam executando esta música, e eu não falei no começo do programa, mas aqui coloco para vocês os arranjos e a regência desse disco foram feitos por Klaus Ogerman. Voltando, os músicos da Sinfônica de Nova York levantaram e aplaudiram de pé, obviamente, o Tom Jobim pela maravilhosa música que ele havia composto. Esta música nos leva a pensar em um Brasil que poderia ter existido. Após Saudade do Brasil, temos mais uma bela participação do
do Paulo Jobim, filho do Tom, cedendo uma ótima música para o Tom gravar no seu disco, a linda Valse. No disco gravada apenas de forma instrumental, mas há uma versão dela com letra, cantada e gravada por Milton Nascimento no disco Clube da Esquina 2. Depois de Valse, temos um poema sinfônico com muita influência de Debussy, chamado Arquitetura de Morar. Esta música, Arquitetura de Morar, é pontilhada por várias citações musicais. Quando você escuta essa música, você percebe, você escuta ecos, esses pontilhados de citações musicais das seguintes músicas, das seguintes canções. Águas de Março, do próprio Tom Jobim, Olê Olá, do Chico Buarque de Holanda, e Atrás da Porta, do Francis Raime e do Chico Buarque. Também essa Arquitetura de Morar é outra canção que realmente encanta e que novamente dá uma ideia de um Brasil que poderia ter sido. Para finalizar esse disco, há uma regravação da música O Homem. No voo do urubu papagaio discute com jandaia se o homem foi feito para voar. Sobre o Brasil, enquanto a paixão pré-amor, natureza da arquitetura de uma flor, faz morada na linguagem musical. Que basta.